Até uma criança dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Que desastre. Es ist viel zu kalt hier drin. Olá, motora. Beleza? Thank you.
corre. Caralho. Que merda de motorista. Vai se fuder. Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Epa! Caralho! Que merda de motorista! Vai se fuder! Tá direito com essa porra. Motorista com fogo no cu. Thank you.
Como vai? Tudo bem? Oi, motorista. Olá, tudo bem? Esse motorista está com algo na saída do bolso dessa lata velha. Olá, tudo bem?
Thank you.